Bom dia, galera do canal. Que dia frio, hein, meu Deus do céu. Tá fazendo 8 graus, mas a sensação na moto é que deve estar uns 4. O dia tá amanhecendo aí, hoje segundona brava. E eu tô indo até o Bom Clima em Guarulhos, vou levar minha esposa na consulta. E meu Deus do céu, hein? É muita prova de amor acordar cedo pra ir no médico com a esposa, hein? Nossa, hoje tá muito frio. A previsão hoje aí de madrugada é que faça 4 graus. Pra gente que tá de moto então é terrível, não tem jeito, ó. Pra você ter uma ideia, nem tô acelerando muito, porque quanto mais a gente acelera, mais vento bate nas mãos e mais frio faz. Eu tive que sair de luva, mas eu uso essas luvas aqui que não cobrem os dedos, porque aquelas luvas que cobrem o dedo eu perco muita sensibilidade na mão, e aí eu tenho medo de me envolver num acidente por estar com a mão fechada. Mas tô achando que eu já devia ter saído com elas, porque olha o frio que tá fazendo. Vou pegar agora a Dutra, e a Dutra não tem jeito, né? Tem que correr um pouco mais. E tá muito frio, meu. Os dedos parecem que vão congelar. Hoje eu tô de boa, tô com a viseira fechada do capacete, mesmo porque não tem condições de não fechar a viseira, não. O rapaz ali tá pilotando a moto dele com uma mão só, porque tentar aquecer a outra, que é o que muita gente faz, vai com a mãozinha fechada aqui assim, e aí reveza. Se bem que a mão do acelerador não dá pra tirar, senão você perde velocidade, né? Mas quando dá, nossa senhora, olha esse frio, meu Deus do céu. E o dia tá amanhecendo ainda, agora são 6h37 da manhã. Hoje a previsão é que esquente um pouco mais aí durante o dia, chega aos 22 graus. Pelo que eu vi agora no jornal na Bom Dia São Paulo. Mas à noite deve esfriar novamente. E meu Jesus Cristinho, eu acho que essa daí é uma principal, ó, pra quem tá querendo aí sair, comprar um scooter, pra economizar, deixar de andar tanto de carro, começar a ir trabalhar de moto. Essa é uma das principais dificuldades, é a chuva e o frio. E eu digo mais, não sei o que é pior. A chuva, quando tá chovendo e tá calor, não é tão ruim, porque você não sente tanto ela, né? Bate aquela chuvona e tal. O perigo aqui em São Paulo são os alagamentos. São vários locais aí, eu já passei em algumas situações bem complicadas, fugindo de alagamento. Mas acho que o corpo sente menos. Já quando tá frio, meu, é insuportável. Eu já cheguei a colocar muita roupa e colocar capa de chuva, porque a capa de chuva, por ser impermeável, ela não deixa nada do vento entrar, né? Ela funciona como um corta-vento. Pra piorar mesmo, assim, falar assim, o pior de tudo é quando tá chovendo e tá frio. Aí, meu filho, aí é melhor você deixar a moto em casa e o de Uber, porque não tem condições não. Frio e chuva é pra acabar. E a gente percebe, assim, quando tá na rua, que tem muito menos motociclista quando as condições estão assim. Choveu à noite, por exemplo, você vê que o pessoal não sai de moto não. Dificilmente você vai encontrar uma moto na rua, a não ser o motoboy que saiu pra trabalhar e tá retornando pra sua casa. De resto, o pessoal só sai em último caso mesmo, porque é sofrido, viu? É gostoso mesmo, assim, é quando tá sol, sabe? Aquele solzão de verão, 30 e poucos graus, que aí você sente vontade até de ir pilotar de bermuda, sentindo o vento batendo
o rosto. Aí é uma maravilha. Agora quando tá frio assim, ó, 8 graus, só os motoca raízes que saem. Ainda bem também que é um trajetinho curto que eu tenho que fazer aí. Acredito que mais tardar 9 horas eu já esteja em casa. Agora são 6h40, a consulta está marcada para 7. E a doutora lá, ela costuma atender no horário marcado, graças a Deus. Vamos ver se hoje não foge aí do padrão dela. Passar agora pela ponte de Guarulhos para cair na Paulo Pacini, no centro. Essa ponte aqui é o símbolo da cidade, para quem não conhece. É escrito Guarulhos, né? E dá pra ver pela Dutra bem de longe. Cidade de Guarulhos. Devia estar com o asfaltozinho aqui melhor conservado, né? Porque cheio de ondulações aí, aquelas ondulações causadas por ônibus e caminhões, sabe? E agora sim, finalmente acessamos aqui a Paulo Pacini e vamos ir até a Avenida Otávio Braga de Mesquita. Eu fico vendo alguns motoboys quando estão... Motoboys, motociclistas de uma forma geral, aí quando estão a esse frio que eles conseguem sair sem luva, cara. Fico pensando se o cara ainda consegue sentir a mão, meu. Porque não tem condições. Chega a arder os dedos. E aí você vê o cara acelerando sem nada, mano. Como é que pode isso? O cara é muito forte, ou ele tem o couro da mão muito grosso, ou eu sou muito mole, mano. Porque não tem condições não, é sofrido demais, demais, demais. Mas e aí, galera, como é que vocês estão? Beleza? Ó, vou entrar agora aqui à direita. Subi Otávio Braga de Mesquita. Ontem aqui teve um incêndio numa madeireira. Giga madeireira pegou fogo ontem. Foi uma das ocorrências que eu fiz aí durante o trabalho. Eu descobri um canal, um motovlog no YouTube muito maneiro. O nome do canal, se eu não me engano, é Risolito Motoboy. É motoboy mesmo, né? Trabalha com entrega, retira, entrega, pedidos, enfim. Corre atrás de cliente. Mas ele é muito engraçado, ó, engraçado demais, ó. E é bacana, porque a gente vê assim, o cara é um cara simples, humilde, mas ele tem o dom da comunicação. Os vídeos deles assim são bem cativantes, porque ele se comunica muito bem, né, coisas do dia a dia. E até assuntos aí que passa entusiasmo, os assuntos que falando das dificuldades que ele tem aí no dia a dia. É sempre com bom humor, meu. Eu gostei desse canal aí, muito maneiro. E eu gosto de canal assim, ó, de moto que fala sobre a realidade do brasileiro, as dificuldades, entendeu? O que cada um faz. Esse canal de moto aí pra adolescente, que o cara fica puxando o tempo todo no grau, falando merda, meu.
Mas ele tem condições não. Mas é isso aí, pessoal. Vou deixar o link aí até do Risolito nos comentários. O cara tem mais de 60 mil seguidores. Acho que acredito que muitos de vocês já conhecem. Eu vou deixar o link do cara aí, porque o cara é mó humilde, mó responsa. Beleza, pessoal. Vou terminando por aqui. Um forte abraço aí pra quem fica. Valeu.